Você já escolheu? Aqui não tem qualquer tipo de café, não dá pra escolher rápido. Que horas que eu só vou? Tá bom, vai, chama o garçom aí. Moça, você poderia... Olá, olá. Já sabia o que vão pedir? Eu vou querer o café turco. E você? Eu não vou querer nada, não. Como assim? Assim o quê? Você não vai pedir café? Ah, eu não bebo café. Como? Você que me chamou aqui. É, eu chamei você pra um café. Você que fez questão que fosse aqui. Querida, vê dois cafés turcos pra gente, por favor. Não, pra mim não precisa de nada. Nem uma água? É que eu achei a água um pouquinho cara. Eu posso te trazer a nossa água que é de cortesia. Ah, vocês têm cortesia aqui? Não, então... Dessa forma eu vou querer uma água assim. Tá ótimo, eu já trago. Volto já, com licença. Obrigado. Desde quando que você não bebe café? Café não faz bem. Sempre soube que tinha algo errado com você. Porque eu não bebo algo que é contraindicado pra crianças e gestantes? Você é criança ou você é gestante? Café vicia. É que você me chamou pra tomar um café. Eu não sei se você tá familiarizado com esse termo, mas inclui você beber o café, né? As pessoas tomam café pra socializar, mas também por conta desse estímulo, pra ter uma conversa legal. Você não tomando esse líquido, você tá praticamente uma ofensa pra mim. Prontinho. Posso ajudar vocês em algo mais? Esse biscoitinho aqui, ele é uma cortesia da casa? Sim. Poderia trazer um pra mim, então, claro, por favor? Claro. Tá bom, obrigado, hein? Imagina. É muita cara de pau, né? Nossa, mas tá bonito isso aí, hein? É, e é gostoso também. Será que eu posso tirar uma foto? Não. Eu sou fotógrafo, você sabe disso. Tá bom, vai, vai. Faz a sua fotinho aí. Vai demorar muito? Você tem como fingir que vai tomar? Sério, você vai fazer esfriar o meu café, você vai atrasar... O que você quer conversar comigo? O que aconteceu com aquela sua calma pra escolher o café? É que o café é sagrado. Você vai beber correndo, então? Não, eu não vou beber correndo, mas você tem o tempo de eu terminar esse café pra você me dizer por que você me chamou aqui. Pode ser? Eu preciso de dinheiro emprestado. Ai, café é uma delícia, meu. É quase que uma terapia pra mim. Todo dia de manhã, eu pego e tomo meu café. 15 mil. Você lembra quando eu morava em Nápoles? Lá eu aprendi uma coisa incrível. Eles têm um negócio que eles chamam de café em aberto. Você vai numa cafeteria igual essa aqui, e aí você pede um café. Só que na hora de pagar, você paga dois. Aí eles deixam um café em aberto pra uma pessoa que chega lá e não tem dinheiro pra tomar um café. Porque eles acreditam que todo mundo tem direito a tomar café. Não é incrível isso? Você vai me emprestar ou não? É que 15 mil é um pouquinho mais que um café em aberto, né, Flávio? Aqui está, senhor. Obrigado, meu. Deseja mais alguma coisa? Você pode colocar um pouquinho mais de água pra mim? Será um prazer. Obrigado. Adorei ela. Por que as mulheres ficam em volta de você desse jeito, hein? Você já se perguntou por que nenhuma mulher fica em volta de você desse jeito? É, porque eu sou um cara sério, né? Eu não vivo de post no Instagram, vivendo uma vida que não é minha com o dinheiro dos outros. Tá bom. Você é um advogado que não vive de dinheiro dos outros. Eu nunca vi isso. Tá, por que você quer esse dinheiro? É pra um celular novo? Uma câmera nova? A sua generosidade napolitana, ela me emociona. Ah, é uma viagem de trabalho. Olha aqui. Em quanto tempo eu posso te pagar de volta? Pagar? Você acha que eu vou cair nessa? Essa babaquice é napolitana também? Cara, aqui nessa cafeteria tem uma coisa que é diferente dessas automáticas de cápsula, assim, sabe? Aqui é coisa antiga, é vintage. Eles têm um sistema que deixa o vapor sair pra liberar a pressão, senão o café queima. Você deveria depois ir lá, fazer umas fotinhas, postar. Eu acho que vai fazer sucesso, hein? Eu faço sucesso. Ah, eu tô vendo. Olha aqui. Se fotografia não é sinônimo de sucesso pra você, eu caguei. As coisas estão começando a dar certo. É que pedir dinheiro emprestado pros outros é dar certo agora. É que dessa vez eu tô precisando. Flávio, meu café tá acabando. Eu achei que você pudesse me ajudar.
Pra sustentar o Vidão, como a nossa mãe fez a vida inteira? Não, pra quando a gente precisasse de ajuda. Ah, como vocês me ajudaram. Você nunca pediu ajuda? Olha a água. Posso ajudar com algo mais? Não, obrigado. Será que dá pra trazer mais um biscoitinho desse aqui? Com certeza, será um prazer. Obrigado. Pra quem que é esse dinheiro? Como assim? É pra Valéria, né? Porra, você tá pedindo dinheiro pra aquela vagabunda... É pra mãe. Que houve com a mãe? Você não fala assim da Valéria. Ela sempre me ajudou quando eu precisei. Ô, Flavinho, o que houve com a mãe? Ela perdeu a empresa? Não. A empresa tá bem. Tá, e por que ela precisa desse dinheiro, então? É, na verdade, a mãe, ela precisou se afastar um pouco. Tá, por que ela precisou se afastar? Qual é a diferença? É porque você começa me pedindo dinheiro emprestado, daqui a pouco ela vai pedir pra eu largar as minhas coisas pra tocar aquela empresa. Eu não vou... Você tá se escutando? Você se acha o rei, né? Você abandonou todo mundo e acha que a gente o quê? Vai voltar pra você correndo? É, porque o rei lá em casa sempre foi você, né? Eu batalhei, eu lutei pra conseguir as coisas que eu tenho, tá? Ah, você batalhou. Batalhou com o dinheiro do pai pra conseguir abrir a sua empresa. Você não sabe nem o que você tá falando, tá? Eu sei sim. Você sempre se achou o independente. Falava que o pai era um lixo, mas até hoje usou o dinheiro do... Baixa a tua bola. Baixa a tua bola. O quê? Com licença. Aqui está o biscoito. Eu posso ajudar vocês em algo mais? Ah, conta. Posso retirar seu café? Não, não. Eu ainda vou terminar. Ok, eu já volto, com licença. Flavinho, esse dinheiro é pra ela ou é pra empresa? É pra ela. Tá, e por que ela precisa desse dinheiro? Doula, você não quis fazer parte da nossa vida, agora você quer saber pra que é o dinheiro? É que o dinheiro é meu, eu acho que eu mereço saber pra onde é que ele vai. Ah, né? Então você não é tão diferente do nosso pai assim. Cara, de novo você vai começar com esse assunto, por favor. Você sempre xingou ele. Falava que ele era muito dinheirista, queria guardar tudo. Você tá fazendo a mesma coisa. Ele traiu a gente. Eu nunca traí ninguém. Não, ele traiu a mãe. A gente era criança ainda. Você era uma criança, eu tinha 14 anos. Qual a diferença? Pelo menos o pai, ele cuidou da Val, da Vitória. Você que sumiu e agora tá colocando a culpa nele. A culpa é dele. O pai morreu, Douglas. Tá, Flavinho, por que que a mãe precisa dessa grana? A mãe tá com câncer. Ela tá com câncer de mama. E agora ela precisa fazer quimioterapia, você sabe que essas coisas são pesadas, são caras. E o convênio? Ela nunca teve convênio. Ela nunca? Mas tá avançado? Acho que não tá em estado terminal, mas eu não tenho certeza. Só sei que ela precisa se tratar urgentemente. Tá, e a empresa? Quem é que tá tocando a empresa? Ela. Caralho, hein? Você não ia me contar mesmo. Eu achei que eu não ia precisar. Aqui está a conta. Somente o café e o serviço. É, qual que é o seu nome? Paola. Paola, eu tô só terminando de conversar aqui com o meu irmão. Eu já te chamo pra trazer a maquininha pra gente, tá? Tá ok, com licença. E como é que estão as coisas lá com a Valéria, com a Vitória? Estão bem. Valéria tá bem. A Vitória começou a fazer faculdade. Faculdade já, cara. O tempo passa rápido mesmo. Que curso que ela tá fazendo? Ela começou a fazer direito. Tá seguindo os passos do irmão bem-sucedido. Você sabia que eu aprendi um aspecto da cultura napolitana também? É, você nunca foi pra lá, o que você tá falando? Não, mas eu vi no documentário. Eles falam que, pela borra do café, o desenho que ela forma, você consegue ver o seu futuro. Ah, vamos tentar? Tá bom, vai. Manda aí. Você vira a xícara. Tá. Em cima do Pix. Assim? Isso, assim. Agora você gira todo o Pix. Já é o Pix? 180 graus, né? Tá. Agora você pode trazer até mim. Está vendo desenho? Consegue ver o seu futuro? Não tô vendo nada. Sabia que eu não podia confiar em café. Ah, que legal a piada. Valeu a tentativa, hein? É, pelo menos eu tô tentando, né, Douglas? Com licença, vocês querem dividir? Você pode deixar que eu vou pagar a conta inteira. Que? Você tá me pedindo dinheiro emprestado, você vai pagar a conta? Eu falei pra você que as coisas estavam começando a dar certo pra mim. Quem precisava de dinheiro era a mamãe.
Você não precisa queimar meu filme também, né? E você pode já colocar um café a mais. Porque eu aprendi hoje uma lição, que existe o café em aberto. Você deixa um café pago e se tiver alguém precisando de um café que não tem condição, ele consegue tomar esse café aqui. Desculpa, senhora, eu não entendi. Você pode adicionar na gorjeta, eu acho que fica mais fácil. Não precisa. Não, eu faço questão. Por favor. Tá ok. Obrigada. Olha, você pagando meu café, você pode me convidar mais vezes, hein? Desculpa pra atrasar seu voo, viu? Ah, tudo bem. Não tem problema perder um voo de vez em quando. A mãe tá em casa?